quer batizar toda a gente da Turquia para fazer batizar toda a gente da Turquia. É o valor aos meus passados, não tendes mais que duvidar. Preparai as vossas lanças para logo batalhar. Sempre vence, todos nós ficamos bem. Que quem foge sempre vence, todos nós ficamos bem. Não ficamos bem nem nada aqui hoje neste dia. Se nós agora fugíssemos, que risada não seria? Cansei, lança! Soldados todos, sentidos, braços, espadas! Eu sou o rei da Turquia. Respeito e inclina, sou eu que tenho poder nesta terra angelina. Vem de cá, ó meus vassalos, com prazer e alegria.
vai pujar para o campo. Ferreiras da Alexandria, ó doze pares de França, vós já perdestes o brio. Perderam foi o pio. Parece que estás temendo. Eles abanam todos, Deus me livre. Com este meu desafio, eu estou aqui neste campo. Mas tu estou eu. Eu estou aqui a pequeno. Vim de vós ao doze pares, pois nenhum me mete medo. Medo zero. Imperador Carlos Mãe! Oh, parou! Homem covarde sem valor! Manda-me dois, três ou quatro dos mais valentes e melhores que não estão de paz contra a missão mente! Que eu espero vencer a batalha! Juro pelos meus deuses que lhes não voltarei a cara ainda que sejam sãs. E a liberte-te, que estou só no campo e muito longe do meu exército. E se isto assim não fazes, eu publicarei por todo o mundo a tua cobardia e os teus cavaleiros. E já que tiveste o atrevimento, a ousadia e o valor de acometer toda a Mauritânia, ganhar reinos e províncias, tens força para dar luta ao socorro turco no campo! Ouviste? Ou queres que repita? Oh, Carlos Mãe! Oh, baixinho! Indigno dessa coroa que possui! Aquela coroa é de cartão! Com um só cavaleiro perdes a honra que em grandes multidões deles muitas vezes tens ganhado. A partir de hoje não ganha mais nada. Oh, Roldão! Oh, Oliveiros e Turgel de Danuã! Chamais dos doze pares de quem tantas façanhas e proezas tenho ouvido. Na verdade, eu nunca ouvi nada. Como não ousais aparecer diante de um só cavaleiro? Tendo já porventura esquecido pelejar a vos mete medo a minha fraca espada? Todos os nossos pais juntos, pois que o honra vos atrevais!
Soldados turcos, sentido, braço, espada. Entendo. Obro, lança. Richard, quem é aquele turco que tão atrevidamente me ameaça? Senhor, este rapaz, que o Domirato Balbão, rei da Alexandria, senhor de muitos domínios e riquezas, é aquele que foi a Roma e matou o postulado. É aquele que roubou as santas relíquias com as quais vós tens padecido tantos trabalhos. É homem de grandes forças e muito destro em todas as armas. Pois eu espero em Deus do Sérgio e a soberba de ele ser humilhada e abatida. Rodão, sobrinho, eu vos mando com os arameios para ir combater com o Farrabrás. Pois eu espero em Deus que a vez sair do perigoso. Senhor, eu não irei à batalha sem que os outros irão primeiro. Na última batalha que demos aos infiéis, nós, cavaleiros moços, ficámos cercados por 50 mil turcos. Travámos uma grande luta e matámos a maior parte deles. Realizámos de tal maneira, com tanto valor, que os nossos corpos, alguns cansados, outros despedaçados, e dela vez que o Oliveiro está em perigo de morrer. Mas chegando à tua presença, tu, Luciano, o disseste publicamente, e os cavaleiros velhos têm alongado melhor a batalha do que os cavaleiros moços. Mandem os teus cavaleiros velhos e abram-se com Farrabrás. Em mim não tenho esperança alguma, nem nenhum dos meus companheiros. Prenda o primeiro e a morte. E o seja tão atrevido como a pegue, porque eu de momento lhe tirarei a vida deste mundo. Senhor, muito erraste no que fizeste, porque só a ti te cabe ser imperador. Tu, mais que algum outro vosso companheiro, assim pelo parentesco, mas porque sempre te honrou mais que os outros. Diz bem, Sr. João, eu tanta ira que certamente me matara se tu e os outros não estivessem no meio, mas já estou arrependido, peço-me de o ter ofendido. Pois já que meus dois apares não me querem ajudar, eu saio ao campo da batalha tirar as armas a quem me quer afrontar. As armas, previamente, vamos à batalha. Ó, senhor Oliveira, eu dou de parecer. Não irmos à batalha porque nela vamos morrer. Mais brevemente, Mourinho, vamos. Não podemos tomar da vida quando se espera ganhar grande obra. Grande fraqueza seria a minha se o turco se fosse em batalha. E não é justo deixar o imperador em tanto aperto e injúria. Bem, novo esclarecido, senhor. Peço que me queira ouvir as minhas explicações. Como já sabes, senhor, há novatos que servem como posso, mas não segundo os teus merecimentos. Peço que a remuneração dos meus serviços me concedais uma só coisa. Primeiros cavaleiros, amigo e novo conde, pede-me que quiseres que eu nada te liberei. Senhor, peço que me dê licença para ir ao campo da batalha, para eu lutar com o Farrabrás, pois tanto tenho chamado e emocionado. Então, assim serão os meus serviços prestados e a minha alma consolada. Primeiros cavaleiros, amigo e novo conde, então a mercê não vos concedo, porque estás maltratado e ferido. Que nenhuma coisa que mandasse rogasse. Por onde? É justo que o Oliveira canse a mercê que mandaste pedir. Ai, galalão, galalão! Tu tens muitas mais entranhas que aquelas que tenho dito as outras vezes. Mas pelo que me dizes, eu deixarei ir o Oliveira já à batalha. Porém, se ele dela morrer, tu e toda a parentalha me ireis pagar com uma vida. Oliveira, cavaleiro amigo do Novo Congo, roga a Deus pela sua infinita misericórdia. Te dê a graça de saíres e de lutar com uma vitória e com saúde, dentro diante de mim, com os meus olhos. Ai, Oliveiros, para o campo e vai bem aparelhado. Vai dar batalha ao turco, pois que tanto tem.
muito amado e estimado Deus. Aqui vos peço pela vossa infinita piedade que me queirais favorecer nesta tão grande guerra e melhor batalha. Cancel, lança. Levanta-te, turco infiel, toma as tuas armas e monta a cavalo e vem pelejar. Visto que tanto tens falado e evolucionado, quero ver se és tão grande os teus feitos de valentia como na fama e confluência. Quem és tu que tão simplesmente vais morrer? Turco, levanta-te, toma as tuas armas e monta a cavalo e vem pelejar. Porque não é só de cavaleiro estar estendido nesse chão vendo diante de si o seu inimigo. Disseste que vem buscar a morte. O certo é que será a tua, como brevemente experimentarás. Ainda és muito pequeno de corpo. Falas muito ousado e atrevido. Porém, se queres tomar o meu conselho e viver mais dilatada vida, vai-te embora. Porque se porfias em pelejar comigo, é necessário que primeiro me digas quem és e o sangue de onde procedes. Tu não podes saber o meu nome, bem quanto eu verdadeiramente não saiba o teu. E não parece das tuas ações tal qual mostravas ser os teus ameaços contra o Imperador Carlos Magno, o qual mandou aqui vir, para que desse fim aos teus dias e acabasse com os teus falsos ídolos feitos por mão de homens sem entendimento nem virtude. E cresce na Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, três pessoas distintas e um só Deus verdadeiro e todo-poderoso que é o Criador do Céu e da Terra. E que seu Filho Jesus Cristo, para salvar e reunir Gerardo Magno, nasceu da Virgem Nossa Senhora. Enquanto nisto creias firmemente mediante o Santo Batismo, poderás alcançar a glória eterna. Quem quer que tu sejas, falas com muita liberdade e presunção. E para que tu conheças a tua loucura, eu te quero dizer quem sou. Eu sou Ferrabrás, coroado rei da Alexandria. Sou filho do senhor almirante Balaão. Sou aquele que destruiu Roma, matou o apostolado e levou as santas relíquias pelas quais vós, os cristãos, tendes recebido grandes trabalhos. Eu possuo Jerusalém e o sepulcro onde foi posto o vosso Deus. Ferrabrás de Alexandria, tenho grande contentamento em saber quem és, porque assim já tenho maior desejo de batalha. O tempo por certo ganhar-te a vitória. Levanta-te e vem depressa a pelejar, que pelas armas se há de acabar o nosso pleito e não por palavras. Cristão, rogo-te que me digas que homens são Carlos Magno, Roldão e Oliveiros, que os tenho ouvido nomear muitas vezes lá para as partes da Turquia. Turco, sabes que Carlos Magno é poderoso senhor e muito valente, homem de grande conselho, sagacidade e prudência, assim no governo do reino como no de guerra. E levanta-se na frente do feio, mesmo assim deitado como estás, e arrepende-te-ás quando já não tiver remédio. Diz-me, cavaleiro, como não mandou Carlos Magno esta batalha, Roldão, Oliveiros, ou algum dos 12 pares de quem tantas façanhas e proezas tenho ouvido? E por que não mandou 3 ou 4 dos 12 pares, senão a ti só? Roldão nunca fez conta de um só turno, por mais nomeado que fosse, e somente por te desprezar ao pedir a batalha. Porém, se tu vieres acompanhado com todo o teu exército, ele só te viria a receber e tão brias quem ele era. E tu, em que ofendeste a Carlos Magno, pois que assim aqui te enviou, como quem manda um cordeiro para o carniceiro? Eu te juro, pelo dos deuses em que creio, que pelo teu bom modo tenho lástima da tua mocidade. E assim, vai outra vez a Carlos Magno e diz-lhe que me mande 6 dos 12 pares, que eu te juro, pelo poder dos meus deuses, que aqui os hei de esperar e dar batalha. Turco, não te canses e gaste o tempo com tanta prática. Por se não te levares para pelejar, faz juramento ao de cavalaria, que ainda seja de feiticeiro, frio ou fazer levantar por força ainda que não queiras. Diz-me o teu nome antes que me levante. Eu me chamo Guarinho, Porfidão e nobremente armado cavaleiro. Esta é a primeira vez que sirvo o senhor Carlos Magno.
Guarim, tu não me dizes a verdade e não me podes negar que o teu corpo está ferido. Chega-te ao meu cavalo. Acharás no arção da sela dois vasos atados com bálsamo. Pela força das armas os ganhei em Jerusalém. Desse bálsamo foi o teu Deus ungido e embalsamado quando o desceram da cruz e o puseram no seu sepulcro. Bebe dele e logo sararás todas as tuas feridas e ficarás com as tuas forças dobradas. Eu não estou ferido. E sem ti é uma grande história. Porque esse sangue é precedido do meu cavalo, que é muito duro das poras. Isso, Gorinho, não é cordura nem valentia. Mas eu creio que tu te arrependerás de entrar comigo na batalha. Tu não queres, senão, continuar a tua porfia. Mas eu creio que quando me vis levantar, tu, só da minha vista, ficarás temeroso. Urco, não me importa a tua vida nem me é necessária. E se não te levantas já com o vilão, sem deixar o direito de falar que me dar-te a morte. E levanta-te, vilão. Por tua vida, Gorinho, peço-te que me digas que homens são Carlos Magno, Goldão e Oliveiros e qual a estatura dos seus corpos. Oliveiros é da minha grandeza, nem mais nem menos. Goldão quanto ao corpo é um pouco menor. Mas em valor, não é igual em todo mundo. Pela fé que devo à Apolíneo e Tavalgante, meus muito amados e venerados deuses, me admiro do que dizes. Porque se eu tivesse diante de mim 10 cavaleiros como tu, não teria por grande façanha passá-los a todos ao fio da minha espada. Muito falas, porém creio que só de mim tens medo e por isso dilatas a batalha. Arma-te, sai logo ao campo. Nem a tua grandeza me espanta, nem os teus louvores te acreditam. Antes com eles fiquei mais pesado. Gorinho, eu te rogo que te queiras apiar e me ajudes a armar. Não queres tal faça, pois não me hei de confiar em ti. Com toda a segurança te podes fiar em mim, pois jamais coube no meu coração vileza ou traição alguma. Isto em turcos há muito pouco confiar, mas eu sempre te vou ajudar a armar. Peço-te que sejas fidalgo no pelejar. Eu te prometo que serei sem dúvida alguma. Turco, cuide deste dia em ser bom cavaleiro. Porque eu tenho esperança daquele pelo género humano, a sua paixão à morte levar morto ao vivo a cargo de mago. Gorinho, eu te peço por mercê que deixes a batalha e que leves toda a honra dela. De nenhum modo deixarei. Salve se queres ir prisioneiro ao meu senhor Carlos Magno. Tu que és cristão, tens grande fé na ajuda do teu Deus, pelo qual te peço, pelo batismo que recebeste, pela reverência que deves à cruz onde o teu Deus foi cravado, assim como pela fidelidade que deves a Carlos Magno, teu senhor, que me digas se és Goldão, Oliveiros ou algum dos 12 pares, porque a tua grande ousadia e valor me faz crer que és algum ou mais principal deles. Diz-me com verdade o teu nome e a linhagem de onde procedes. Não sei tu quem te ensinou a conjurar o cristão, pois mais fortemente me não podias obrigar a dizer-te a verdade. Pois fica sabendo que sou Oliveiros, filho do Duque de Reguilher e um dos 12 pais de França. Por certo que eu bem conheci nesse teu modo e bizarria que eras outro e não o que me dizias. Pois já que é o senhor Oliveiros, seja muito bem-vindo, porque se eu antes o conhecera, logo fizer o teu mandato. E porque vejo as tuas armas, todas tintas de sangue que do teu corpo sai, hás de fazer uma ou duas coisas. Ou retirar-te e curar as tuas feridas, ou beber do bálsamo que comigo trago e que já tenho oferecido. E se dele beberes, logo sararás e poderás pelejar para defender a tua vida. E eu não terei por cobardia matar-te, estando tu já ferido de outros cavaleiros.
Senhor Farabrás de Alexandria, agradeço-te a mercê que me fazes, mas tem por certo não tenho de ensinar nem de curar em Deus teu bolso. E deixando razões, vamos à batalha, porque esta não se escusa, salvou uma condição, que deixe teu Deus te batize e tenha além de Cristo. Porque se isto fizeres, alcançarás a glória eterna. Terás por bom amigo o Imperador Carlos Magno, e eu te prometo nunca deixar a tua companhia. Oliveiros, não te canses, porque de nenhum modo hei de fazer o que me dizes. Oliveiros, bebe do meu bálsamo, lograrás saúde e toda a força que tens perdido. Lograrás, não te queres vencer por o teu bálsamo ou pelas armas de bom cavaleiro. Oh meu Deus, que golpe cruel! Oh Virgem bendita a ti me encomendo! Roga, Senhor, ao teu amado filho, que não permita que morra este cavaleiro às mãos deste turco. Oliveiros, nobre cavaleiro, já sabes como corta a minha espada. E assim, toma o meu conselho. Vai para casa e cura as tuas feridas. Porque se porfias nesta batalha, não viverás mais uma hora. Pois te vejo já desmaiado pelo muito sangue que tens perdido e derramado. E assim, manda-me Roldão ou qualquer um dos 12 pares, que eu te juro pelo poder dos meus deuses que aqui os hei de esperar a pé firme. E isto hás de fazer antes que mais experimentes as minhas forças. Ó turco, todavia tu me ameaças dar-me a morte, mas eu espero aqueles dos teus que te darei a ti. Cuidado, cristão, às mulheres. Virar o perreto. Oh, meu Deus e Senhor, princípio, meio e fim de todas as coisas que estão no firmamento, tu com a tua própria mão formaste o primeiro pai Adão, e por companheiros a Eva formada a sua costela. Os colocaste no paraíso terreal, e um só fruto lhes proibiste, e dele enganado demónio comeram e por ele perderam o paraíso. E tu, Senhor, quando entra a pressão de género humano, achaste ao mundo e tomaste o mar na carne do vento virginal da Santíssima Virgem Maria Nossa Senhora. Os três reis vieram de longas terras para te adorar e te ofereceram as suas dádivas de ouro, incenso e mirra. E logo ao rei Herodes, imaginado matar-te, fez morrer muitos meninos inocentes. Depois pregaste no mundo a tua santa doutrina, pois o Deus e o Mijó se gravaram numa cruz. E estava nela longuinhos com uma lança, te abriu o teu santo peito, e dele jogou sangue e água, que era a figura santíssima do sacramento. E caindo nos olhos cegos longuinhos do ferro, que para a vista tinha pedido e crente e salvou. O teu santíssimo corpo foi sepultado em monumento de pedra. E ao terceiro dia resistaste, achaste ao limbo e tiraste as almas do santo padre que lá estavam esperando pela tua santa vinda. E no dia da tua ascensão, à vida dos teus discípulos, subiste ao céu. Assim, Senhor, tenho isso sem dúvida, nem com transmissão alguma de inculturalidade. Te peço que vire a minha ajuda contra este turco, porque venci se com berta e creio em ti e entre no verdadeiro caminho da sua santa salvação. Ao matar! O Pai Barreto! Por tua vida, Oliveiros, peço-te que me declares esta oração que ainda agora me disseste com tanta devoção. Vera a Deus, Farabrás, que cresce como eu creio no que eu disse, deixasse o abuso dos falsos ídolos, conheceste o teu verdadeiro Criador e Redentor, recebesse o tanto batismo e guardaste o santo mandamento. Nisso não me falas, porque os meus deuses são piedosos para quem o chama, e vejo que o teu Deus não te quer ajudar em tão grande necessidade, e por isso te dou de conselho, que deixes o teu Deus e que tu faças muro. Muro, simplesmente falas para deixar o Criador do céu e da terra, para adorar um falso ídolo de ouro ou de prata. Isso só faz alguns cegos de entendimento, ao qual traz o demónio enganado que me traz a ti e aos teus. Deixemos razões e vamos à batalha. Todavia tu porfias em querer morrer às minhas mãos, pois procura defender-te, pois já não terei de ti nenhuma piedade. Nem eu te leiti, nem ao descansarei contra onde era morto ou levado prisioneiro a cabo mago. Ó
pudeste nenhuma vantagem em tu conheço. E que ainda que estás a cavalo e eu a pé, porque sempre te hei de matar, falir ou prender. Não creias, Oliveiros, que levanta a minha espada para te ferir enquanto tu estiveres de pé, porque tu não tens culpa da falta do teu cavalo. E assim, conserta as rédeas, monta nele e prossigamos a batalha se quiseres. E se a quiseres deixar para outro dia, neste campo te esperarei sem dúvida. Para hablar, nobre cavaleiro, não há cessar a batalha sem a morte ou vencimento de um ou de outro. A tua nobreza bizarria, Oliveiros, me faz perder o desejo desta batalha. E assim te peço por mercê que a deixes e que leves toda a honra dela. De nenhuma maneira a deixarei. Sabes que és prisioneiro ao meu senhor Carlos Magno. Oliveiros, por certo que estou admirado do teu grande valor e esforço do teu coração. Com o teu sangue, tens regado todo o campo da batalha e vejo o teu elmo e arnês despedaçado e desguarnecido. A minha cortante espada, toda tinta de sangue do teu corpo sai. O teu cavalo, muito cansado pelos golpes e pancadas que tu hoje tens recebido. E eu, já enfadado de ferir. E o teu forte coração, nunca enfadado nem perturbado. Antes, está mais feroz e atrevido que no princípio desta batalha. E por isso, muito quisera que gozasse a tua mocidade. E já te tenho pedido várias vezes que deixes a batalha. E de novo te rogaria se te visse com o propósito de tomar o meu conselho. Mas como vejo as tuas forças muito diminutas, os teus braços e membros muito cansados, e por outro lado, vejo o teu enganado coração arder no desejo de pelejar, desprezando os golpes da minha cortante espada, aborrecendo as minhas razões e práticas, atribuindo a cobardia o que é generosidade da minha pessoa ou a nobreza do meu real sangue que me obrigas a dizer-te a verdade. E assim, já que tanto foges do que todos os viventes desejam que é viver, entrega a tua alma ao teu Deus, porque o teu cansado corpo já não traz força para livrar-te do furor do meu forte braço. Ó verdadeiro Deus Todo-Poderoso, roubeste a alma já que o corpo não merecesse ser ouvido. Vejam os teus clementíssimos olhos e este indigno servo teu que te chama na última da hora. Não peço, Senhor, o vencimento da batalha. Somente peço que esta pecadora alma, resgatada com o teu precioso sangue, não perca a glória que prometeste às tuas filhas criaturas. Ó Virgem bendita, Mãe de Misericórdia, roga pelo teu cavaleiro que te chama em tão grande necessidade e ânsia. Oliveiros, nobre cavaleiro, muito me pesa o teu mal. Chega-te depressa para mim. Beberás do meu bálsamo. Lograrás saúde e toda a força que tens perdido. Poderoso turco, com grande cultura e grande nobreza, me parece que as tuas ações com o luíssimo sangue não descendes. Mas adverte que não hei do meu teu bolso se com a minha espada não ganhar. Oliveiros, homem simples e sem juízo, como deitaste a perder o que nem com todos os tesouros do mundo se pode comprar? Aparelha-te, pois bem entendo que haverá um mistério antes que de mim te apartes. Oh, nobre Oliveiros, cavaleiro de grande honra, por certo que tenho já alcançado algo do que desejava sobre ti e que tu nem imaginavas. E assim já te podes dar por vencido, porque estás sem a tua espada e já não te atreves a tomá-la. E pela tua grande nobreza e bizarria, quero fazer um partido contigo para que possas lograr a tua mocidade. E é que me prometas deixar a tua lei, adores os meus deuses e lhes peças perdão pelos muitos danos que tens causado aos turcos. Desta maneira, poderás evitar a morte. E eu casar-te-ei com a minha irmã Floripes, que é a mais formosa dama que
que há em toda a Turquia. E se isto fizeres, em menos de um ano, voltaremos com um grande exército. Ganharemos o reino da França e eu far-te-ei coroar rei dela. E depois entraremos por toda a Alemanha. Tudo o que ganharmos será teu. E das terras que possuo, ainda te darei uma grande parte delas. Turco, de mal falas. Pois ainda que me desse todos os reinos e tesouros do mundo, não faria coisa alguma do que me dizes. Antes consentiria que me despedaçassem todo o meu corpo, membro por membro, pedaço por pedaço, do que discrepar ou fugir só ponto da lei e meu Senhor Jesus Cristo. Juro-te pelo poder dos meus deuses que és o mais obstinado homem do mundo, pois que nenhum perigo ou trabalho te hão feito mudar o propósito nem afrouxar o coração. E assim já te podes gabar que nunca nenhum homem durou tanto tempo diante de mim, nem nunca em alguma batalha fui tão combatido e cansado como nesta tenho sido. E por isso te rogo e dou-te conselho que tomes a tua espada, que eu deixarei o meu escudo para que fiquemos ambos iguais de armas. Oh, nobre turco, não posso negar a tua cortesia e grande nobreza, mas por tudo quanto há no mundo que tal farei, porque o meu propósito é acabar a batalha e esta não terá fim sem a morte de um de nós ou de ambos juntos. E se por cortesia tomar a minha espada, com ela alcançar a vitória e o poder sobre ti, como te podia obrigar a paz ou a trégua se a pedisses? Assim faz o que puderes contra mim, porque a minha vida ou morte as deixo nas mãos do meu Deus omnipotente, que por cuja graça espero resgatar a minha espada. Por certo, Oliveiros, que és demasiadamente teimoso, mas depressa verás a tua destruição e que o teu Deus não te poderá livrar das minhas mãos. Para quebrar a sabedoria, guarda-te agora de mim que estou perdido com a espada. Oh, minha admirável espada, tanto tempo há que te possuo e estimo que me pesa muito de te perder. Oliveiros, toma a tua espada, dá-me a minha e prossigamos a batalha. O certo cavaleiro, não deixarei a tua espada até que veja se é tão boa como dizes. Por isso, aparelha-te bem depressa para a batalha, porque já desejas ver a vontade dela. Oliveiros, deixa já essas razões e vê se queres dar fim a esta dilatada batalha. Oh, todo-poderoso Deus, grande bem lograria a que está andar se este infiel se fizesse questão, porque ele, como eu, faria-me tremer toda a Turquia. Oh, Virgem bendita, Mãe de Misericórdia, pede ao teu bendito filho que inspire o coração deste turco, para que vença e se converta e creia em ti e entre no verdadeiro caminho da sua santa salvação. Oliveiros, deixa já essas razões e vê se queres dar fim a esta dilatada batalha. Fagabrás, chega-te depressa para mim. Agora verás que eu já não tenho poder para te livrar de meus fortes golpes. Chego! Homens de paz! Nobre cavaleiro de grande valor, por honra do teu Deus, o qual eu confesso ser verdadeiro e omnipotente, peço-te que não me deixes morrer sem que receba o santo batismo. E depois, faz de mim o que quiseres, pois em muito leal batalha me venceste. Mas se pela tua falta ou negligência eu morrer pagão, ser-te-á pedida estreita conta diante de Deus. E já que tanto mostravas o desejo em mesmo cristão, cuida muito da minha vida e cura-me estas feridas, pois bem vês que me estou esgotando de sangue. Senão, morrerei diante dos teus olhos e será a minha alma perdida. Oliveiros, convém muito para que a minha alma se salve
que me ajudes a subir ao meu cavalo, ou às ancas, ou me leves atravessado sobre o seu pescoço e me leves para só o cristal. E isto é necessário que seja já com brevidade, porque se te detiveres por algum tempo, temo que não tenhas poder para te valer a ti mesmo e para me levares para onde tanto eu quero ir. Deixei esta manhã 10 mil turcos emboscados atrás daquele monte, que vendo-me vencido, virão todos contra ti para eu ser resgatado. E eu já não quero viver senão na fé de Jesus Cristo. Outro abraço, perdão-me. Bem, desde que é preciso ter peito do cavalo, porque não saber batalha contra os teus que é velha e solta, imaginando-te lá por força violentada. Oliveiros, tens agora 4 espadas que valem 4 cidades. Dizes bem, Farabrás, e falaste como grande cavaleiro, mas eu te prometo nunca deixar a tua companhia enquanto puder manejar esta tua admirável espada. Bravos turcos, atirem, braços, espadas! Em frente! Marcha! Obrigado, amor.
porque vos esqueceste do vosso leal companheiro. Não sejais preguiçosos em ajudar a quem nem mais correr guerras e maior afronta nunca foi preguiçoso em ajudar. Os turcos à rédea solta e depois de muita batalha por fria levaram-no prisioneiro para a Turquia. Ah, Corim, Corim, fraca notícia de matada. Vem para o campo da batalha, encosta-te àquela arte mais forte que lá encontrar. Olha que não venha algum turco com um pão dar estrago à nossa nação. Ó Jesus Cristo, consolador dos aflitos, não deixeis que assim acabe este convertido turco. Dinheiro, vamos! Embaixadora das embaixadas, bem-se podeis preparar que a embaixada e no mar. Preparei-vos e vim à minha presença. Ide-me ao campo da batalha. Se encontrares algum morto, enterrei-o bem fundo. Se encontrares algum ferido, recolhei-o ao hospital. Mas se encontrares algum turco que se queira batizar, recolhei-o ao santo batismo. Cuidado, marcha. Quem sois vós? Somos dois embaixadores que vimos ao campo da batalha. Se encontrarmos algum morto, enterrá-o bem fundo. Se encontrarmos algum ferido, olhou para o hospital. Se encontrarmos algum turco que se queira batizar, olhou para o santo batismo. Eu sou turco e ferido e vos acompanharei. O vosso batismo com gala receberei.
Não faz, ai, olha, olha isso, olha. Meu Deus, não faz. Quem és tu e como te chamas? Eu sou Ferrabras, rei da Alexandria e filho do almirante Balão, vencido na batalha pelo vosso cavaleiro Oliveiros, de quem sou prisioneiro. Ferrabras de Alexandria, tanto me tem custado a tua vida. Por tua causa perdei um cavaleiro talvez melhor do que tu. Senhor, enquanto sou cristão, conheço que são melhores que eu. Porém, quanto ao resto, não conheço primazia senão a nobre Oliveiros, de quem sou prisioneiro. Mas agora quero ir para a terra dos cristãos. Quero ser batizado e crismado. Quero ser cristão como vós. Mas agora mais para mim nenhuma. Que o Duque Regno Vieri e o meu sobrinho Gordão serão os teus padrinhos. Que eu vou acompanhar a combater com os turcos, que aí vem a rédea, senhor. Senhor, as vossas armas estão muito desguarnecidas. Primeiro fazei mobilização de gente e então depois fazei o que pensais. Embaixador das minhas embaixadas, bem vos podeis preparar que embaixado do mar. Um barrão de boa vontade para servir vossa real majestade. Preparei-vos e vida à minha presença. Que me manda Oliveiros que lá tem prisioneiro. Eu, enquanto a dele, mandarei o seu filho Ferrabras, que já está batizado e crismado e que já não é turco como eles. E quando isto não queira fazer nem mandar, eu com 100.000 homens de guerra a palácio lhe vou atirar. E com muita, muita ousadia, eu vou declarar guerra por 100 anos de um dia. E à força do meu braço forte, darei uma deita e poderosa morte. Dinário, marcha. Quem vos deu o atrevimento de entrar pelo nosso reinado dentro? Nós somos dois embaixadores que vimos da parte da cristandade, mas a não embaixada à vossa real majestade. Vós dizeis que sois dois embaixadores, vós sois, mas é dois ladrões e espiões que vim de roubando e espiando por esse mundo além. Mas como dizeis que sois embaixadores de Carlos Magno, fazei alto que a vossa embaixada será dada. Ali dois embaixadores que vêm da parte da cristandade. Vêm trazer uma embaixada à vossa real majestade. Não somos embaixadores. Tenho licença para cá vir falar. Embaixador das Lanças, pode entrar. Os seus embaixadores, tendes licença para falar. Baixando as lanças, podereis entrar. Já foste. Quem sois vós? E quem vos deu o atrevimento de entrar cá para o meu reinado dentro? Nós somos dois embaixadores que vimos da parte da cristandade. Mas eu não embaixada à vossa real majestade. Falai, falai. Dizei o que quereis. Mas se não falais verdade, eu vos executo com a pena que mereceis. Eu rei, senhor manda, que lhe mande o cavaleiro de Limeiro que cá tem prisioneiro. Porque em troca lhe mandará o seu filho Ferrabras, que já está batizado e crismado e não é turco como vós. Quando isto não queres fazer nem mandar, ele com 100.000 homens de guerra ao palácio que vai atirar. Mas com muita mais ousadia, declara-vos guerra por 100 anos de um dia. A vossa embaixada é mais louca que avisada, pois eu vos juro e contrajuro que com a resposta não votareis. É a força da resposta, que era uma dica. A resposta que eu vou dar é para o caça planar. Opto muito! Vem, lá para dentro, tudo lá para dentro, anda embora, anda embora. Fica-se aí. Anda embora, anda para dentro, mexa-se, pô, anda lá. Aí dentro. Caladinhos, hein? Como um pouco, cá pouca palha. Embaixador das minhas embaixadas, bem vos podeis preparar que embaixados do mar. Me rogo a vontade para servir vossa real majestade. Preparei-vos e vida à minha presença. Eles daqui vão levar esse sopro. E de meu rei da Turquia, eu mando Oliveiros e mais dois cavaleiros que lá têm por dinheiro. Eu, em conta dele, andarei com o filho Ferrabras, que já está batizado e crismado, já não é tu como ele. E quando isto não queira fazer, nem mandar, eu com 100.000 homens de guerra a palácio vou tirar.
e com muita, muita ousadia, procurar guerra que sonhámos um dia. E à força de um abraço forte, darei uma dita e poderosa morte. Dinheiro, marcha! Casa! Da casa! Quem sois vós e quem vos deu atrevimento de entrar pelo nosso reinado dentro? Nós somos os embaixadores do levado reino da cristandade. Vimos trazer uma embaixada à vossa real majestade. Vós dizeis, sois dois embaixadores, vós sois, mas é mais dois ladrões e espiões que vindes roubando e espiando por esse mundo além. Mas como dizeis, sois embaixadores de Carlos Magno, fazei alto que vossa embaixada será dada. Rei Senhor, estão ali mais dois embaixadores que vêm da parte da cristandade. Vêm trazer uma embaixada à vossa real majestade. Como são embaixadores, tenho licença para cá vem falar. Baixar duas lanças, pode entrar. Como sois embaixadores, tendes licença para falar. Baixando as lanças, podereis entrar. Quem sois vós? E quem vos deu o atrevimento de entrar cá para o meu reinado dentro? Nós somos dois embaixadores que vimos lá de renda que está a andar. Vimos trazer uma embaixada à vossa real majestade. Falai, falai, dizei o que quereis, mas se não falais verdade, eu vos executo com a pena que mereceis. Meu rei, meu senhor, manda que solteis o seu cavaleiro Oliveiros e mais dois cavaleiros catenses prisioneiros. Quem troca deles mandará o seu filho Ferrabrás, que já está batizado, crismado e já não é turco como vós. Mas quando isto não quero fazer nem mandar, com 100 homens, garra o passo vai mandar a atirar. E com muito mais ousadia, e ousadia, buscar era por 100 anos num dia. Oh, a vossa embaixada é mais louca que avisada. Pois eu vos juro e contra juro que com a resposta dá um tarejo. A força do nosso corpo me dará uma dica furosa morte. A resposta que eu vou dar é para o cárcere vos mandar. Vamos, tomou-te! Vamos embora! Vamos para dentro outra vez! Vamos para dentro! Vamos para dentro! Vamos para dentro! Ah! Já está a ficar cheio! Vou ter que mandar fazer ajeitar mais camas. Não vou ter camas para tanta gente. Ficais uns por cima dos outros. Clama, clama, Dom Pelindrão. Eu me rogo de boa vontade para servir vossa real majestade. Preparai-vos e vim na minha presença. E da rei da cristandade, dizer ao seu imperador que mande meu filho Ferrabrás que lá tem prisioneiro, que eu em troca lhe mandarei seu cavaleiro Oliveiros e mais quatro companheiros que lá tem prisioneiro. E quando isto não queira fazer nem mandar, que o fogo e a ferro frio ao palácio lhe vou atirar. E com muita mais ousadia e ousadia, diz a guerra por 100 anos e um dia. E à força deste meu braço forte, lhe darei para a guerra e uma vergonhosa morte. Ordinário, marcha! Quem sois vós e quem foi o atrevimento de entrar cá pelo nosso reinado de ontem? Nós somos dois embaixadores que vimos da parte da Turquia. Vimos trazer a embaixada à vossa real senhoria. Nossa nota que a vossa embaixada será dada. Real senhor, chegaram aí dois embaixadores da parte da Turquia. Vem trazer uma embaixada à vossa real senhoria. Tendo embaixadores, eles têm a licença para mim falar. Abaixando as espadas, poderão entrar. Sendo embaixadores, tens licença para lá ir falar. Baixando as espadas, podereis entrar. Quem são vocês? Quem lhe deu o atrevimento e cá acaba com a realidade dele? Nós somos dois embaixadores que vimos da parte da Turquia. Vimos trazer a embaixada à vossa real senhoria. Falei, falei. E dizei que quereis. Se não falar a verdade, eu vos culpo com as penas que vocês. Meu rei, senhor, manda que lhe mande seu filho Ferrabrás. E em troca lhe mandará Oliveiros e mais quatro companheiros que lá têm prisioneiro. E quando isto não queira fazer nem mandar, a fogo, a ferro, o palácio lhe vai atirar. E com muita mais ousadia, meu rei lhe declara guerra por 100 anos e um dia. Então, mil canalha, não vos dou resposta. E de que logo me estou. Força, seu braço forte, há uma veta para a nossa morte. Apontei, lança.
prisão. Ó, oh, princesa Filipe, eu lhe conto a razão. Foi eu que tive combate com o Ferrabrás, vosso irmão. Pois tu quem venceste o meu irmão Ferrabrás? Pois sim, venci em muito leal batalha. Fiz ele o que ele queria fazer de mim. E por sua própria vontade se fez questão. Quem são os cavaleiros que contigo estão? Os cavaleiros comigo são, onde moem nobre sangue, mas chamam-se os 12 pais de França. Floripe, aqui está o prisioneiro. Voltai-me por vida vossa deste triste cativeiro. Está bem boa, não podia estar melhor. Oh, senhor pai, eu lhe dou depois de ser. Soltar os presos da cadeia que estão sem comer nem beber. Considere, minha filha, e aprova a tua ideia. Vai a Brutamonte que já sabes da cadeia. Oh, Brutamontes insolente! Dá-me as chaves da cadeia! Não mato-te ou morres de repente! Oh, morres de repente! Princesa Florepes! As chaves eu não lhes posso dar! Pois vou soltar os presos que seu pai me mandou guardar! Fuja, fuja! Fuja, princesa, que está aqui o dar as chaves! Olha, agora vou dar as chaves, não é? Depois o meu patrão não paga por causa do... Minha filha Floripes,
Soldados turcos, sentido, braço e espada. Vamos lá nós, os dois reis. Dar princípio e fim a esta batalha. Pois não vejo nem aparece. Certo é que temos só o cavalo turco no campo. Entre turco e infiel, não enganes o teu coração, pois nunca espero vencer com o rei fiel que estão. Meu coração é de bronze, meu peito com tal vigor, espero hoje, neste dia, de ser teu animador. Ó, minha senhora das neves, que quereis ajudar a este turco a vencer e a vitória de ganhar. Eu também peço aos meus deuses, que são de grande piedade, para que hoje, neste dia, vença o rei da cristandade. Eu também me está a parecer, e ouço o temor da terra, pois pique nas caixas de arremate e principiemos desta guerra. Eu também me está a parecer, que eu sou o grande espalhafato, se falta fizer, só eu a todos mato. Soldados turcos, a esquerda lá, em frente, avanço. Soldados que estão pela esquerda no mar, em frente, avanço. Yeah.
valorosos vassalos, já que a nossa lança não tem valor. Vamos ao ferro frio, será o nosso brilho. Thank you.
já devem estar a ficar à rasca. A minha mãe sempre me disse, um contra um, todos contra dois, um vale. Esquece. A porta vai levar em sua! Dai, dai. Faz-me uma pura entrega da tua bandeira! Faz-te a bandeira da outra bandeira. Se não, mate e morre de repente! A minha bandeira! Nunca tu as gajas verem teu poder! E a força desta minha espada é que eu te vou dar a saber! Ouviste, oh? Cristãozinho. A porta-bandeira desgraçado! Faz-me uma pura entrega da tua bandeira! Faz, faz. Se não, morre e morre de um lado! Não tenhas medo. A minha bandeira! Nunca tu a chegares a ver, nem verás! E a força desta minha espada é que tu a experimentarás! Ouviste? Dá-me, mata-o agora! Agora! Dá-lhe já! Mata-o já! Mata-o já! Mata-o já! Já! Isto! Isto! Resolve! Resolve isto! Ai, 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 ai! Antes disso, não queria deixar
Natal, para a Comissão de Festas e para as três freguesias! Alô, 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 alô. Já se renderão os todos.
meus senhores, até ao ano que vem, demos fim a este baile, pois que assim nos convém. Regalem-se, meus senhores, até ao ano que vem. Regalem-se, meus senhores, até ao ano que vem. Soldados cristãos, pela esquerda rodar. Soldados turcos, pela esquerda rodar. Em frente, marcha. Frente, marcha. Soldados cristãos, em frente.